Jogos digitais de tiro competitivos existem aos montes, em diversos escopos e para todos os gostos, de CSGO a Fortnite, de Valorant a Overwatch, de Battlefield a Free Fire. O que não faltam são opções do gênero. No entanto, é muito satisfatório quando surgem propostas inovadoras e com ideias novas e interessantes. Neste sentido, Rocket Arena, anunciado no último EA Play, se diferencia por alinhar a jogabilidade clássica de Super Smash Bros. A um shooter em terceira pessoa com uma proposta de jogabilidade rápida, dinâmica e divertida. Publicado pela EA e lançado em 14 de julho de 2020 sob o selo EA Originals, que pretende dar suporte e apoio a desenvolvedores independentes, Rocket Arena é a primeira propriedade intelectual desenvolvida pela Final Strike Games, um estúdio relativamente novo, mas com membros experientes e que já participaram do desenvolvimento de games e franquias gigantes como Halo, Need for Speed, Call of Duty, Doom e Plants vs Zombies. O jogo é um shooter em terceira pessoa, onde o jogador controla um personagem munido de um lança-foguetes, em times de 3 contra 3 em uma arena. O objetivo é expulsar os inimigos da arena, atirando foguetes e enchendo o blast meter do adversário, que, quanto mais cheia, o faz voar para mais longe. No entanto, durante o voo, é possível se recuperar e voltar ao combate. O game conta com alguns modos de jogo bem interessantes, o clássico Knockout, onde dois times de 3 jogadores vão combater na arena, e quem derrotar mais inimigos, vence. Existe também o modo caça ao tesouro, em que é necessário carregar um baú pelo máximo de tempo possível para acumular pontos e depois recolher moedas espalhadas pelo cenário. Aqui, vale destacar que a trilha sonora, ao se chegar à etapa de coleta de moedas, tem todo um toque de homenagem ao tema da estrela, música clássica de Super Mario Bros. O outro modo é o Foguetoball, onde é necessário marcar gols na equipe adversária para vencer. Há também um modo cooperativo, em que é preciso derrotar o máximo de robôs em um tempo limite, e há a expectativa de inclusão de novos modos de jogo, ampliando ainda mais a vida útil da experiência do jogo. Em todos os casos, o mundo de Kraterra disponibiliza 10 mapas temáticos entre florestas, desertos e até um navio voador, cada um com arranjo, clima e características distintas e amplos na medida certa. Nem são pequenos, nem apertados demais, e nem são tão grandes a ponto que os jogadores irão se perder ou coisa assim. E também apresentam um level design inventivo, com várias rotas e níveis de ação para serem aprendidos e explorados. Inicialmente, estão disponíveis 10 heróis, cada um com estilo próprio e visual cartoon jovial. O design tem um toque Steam Cyberpunk, e a estética é bem polida, colorida e muito carismática. Hev, Top Notch, Izel, Jaito e outros personagens são vivos, expressivos e muito simpáticos. Em termos de jogabilidade, cada personagem também apresenta atributos exclusivos como skills e cadência de tipo de tiro, além de roupas e skins. A variação de estilo vai do longo alcance ao combate quase corpo a corpo, com equilíbrio e balanceamento entre todos os heróis. Além disso, é possível equipar até 3 artefatos que permitem a construção de builds customizadas de acordo com o estilo de cada jogador. É também possível encontrar e utilizar itens nos cenários como bombas, minas e potencializadores de velocidade, adicionando mais uma camada de estratégia às batalhas. Como todo bom jogo multiplayer, Rocket Arena conta com eventos exclusivos, desafios diários e desafios semanais. Evolução por níveis ranqueados com recompensas e temporadas regulares. Para os iniciantes, existe um tutorial que introduz todos os conceitos básicos do jogo, além de um modo de treinamento e de partidas privadas para praticar melhor suas habilidades e o gameplay com cada herói. Tecnicamente, Rocket Arena é muito bonito, com gráficos cartunescos 3D bem executados e de design criativo, cheios de feedbacks sonoros, agradáveis e bem projetados, com a interface direta e intuitiva, e controles bem mapeados e responsivos. Além de apresentar suporte a cross-platform entre PlayStation 4, Xbox One e computadores. Apesar de possuir legendas em português do Brasil, a inclusão de uma dublagem poderia ampliar bastante o alcance do game em terras tupiniquins. Rocket Arena é uma mistura interessante de tiros e ação, com jogabilidade excêntrica e clássica de Super Smash Bros. Brawl. Os pulos triplos, a esquiva e os próprios foguetes que, além de atirar, servem como propulsores para os saltos, dão à jogabilidade uma sensação muito aérea e dinâmica, possibilitando um gameplay bastante divertido.
Apesar da alta concorrência do gênero, Rocket Arena tem personalidade e seu conceito baseado em foguetes pode fazer com que ele se destaque e conquiste seu espaço. Gostou do vídeo? Espero que sim. Se curtiu aí, por favor, não esqueça de dar seu comentário. Dá o seu like aí também. Compartilhe esse vídeo com os amigos para que eles também possam saber mais sobre o jogo. E nos vemos na próxima. Valeu e tchau!